Meu nome é Neto. Futebol é minha vida. Futebol é minha vida. Futebol. Estou aqui no Catar um ano, jogo no La Rueda. Em 15 jogos fiz 11 gols, 16 assistências. Se hoje estou aqui, agradeço muito a Deus, a minha família que me ajudou muito. Essa batalha esse ano foi muito difícil, mas graças a eles hoje eu sou o que sou. Agradeço muito a eles, superei. Graças a Deus ajudei o meu time a ser campeão esse ano aqui no Catar. E agora é evolução. Esse ano é mais difícil, mas eu vou me dedicar ao máximo e eu vou conseguir alcançar os meus objetivos, se Deus quiser. Minha família me ajudou muito, principalmente meu pai. Meu pai foi muito importante para mim, sempre lutando comigo, acreditando em mim. Se Deus quiser, eu vou retribuir, vou batalhar, vou me esforçar, lutar para honrar minha família. I will try.